Desde pequeno rodeado de problemas. Pra você, com seis olhos é algo incomum. Caçado eu venço aqueles que estão no meu caminho. Saibam que como eu, não tem nenhum. Relaxa que não pega nada. Vamos escutar essa garota. Cê quer viver? Fica tranquilo, que dá problema. A chance é pouca, pois não existe ninguém mais. Sorte que a gente é aqui. Então garota, não sai de perto de mim. Com os seis olhos ativados, nada pode me tocar. Mas eu não pude prever aquilo. Socorro, eu não previ. Cara que acabou de chegar. Meu prato no peito que nem sujeito. Como não sente sua presença. Cometi um erro, falha de vez. O caçador de recompensas. Minha garota morreu. Sinto nó na garganta. Ninguém a protegeu. Pelo menos terá visão. Garoto com meu dedo do sucum. Pode trocar um instante pra eu testar em uma luta. Mego, não se preocupa, só não derruba o meu boleto. Já que o maluco tá assistindo, eu vou me exibir um pouquinho. Quer saber se o suco não vem sério? Garoto, relaxa. No máximo me cansaria. Então, não vi ei, cabeça de vulcão. Quem é você? Pode ativar sua expansão. Mas não esquece, a mais sorte é aquela que domina. Aquela que domina. Se eu tirar o tapa, eu te boto pra viajar. Te boto pra viajar. São corajosos de invadir a minha escola. Barreira quebrada, então eu vou acabar com isso agora. Talvez eu pegue pesar, então vamos de novo. Rolo, purple, faz vazio, rush. Eu fui chamado em Shibuya pra resolver outro caso. Se caso eu lutar a sério, você que vou causar estranho. Invisíveis a minha volta, relaxa que eu cuidarei. Em cabeça de vulcão, não vai fugir dessa. Se eu ativar essa expansão de domínio, certeza que eu mataria todos aqui. Tá se confiando porque tem refém. Mas sabe, isso não é problema pra mim. A todos se matarem refém na minha frente, eu vou perder a cabeça, se estou enganado. Tenta usar esse projeto de cérebro, eu venço mesmo sem domínio ativado. Todos de uma vez, mesmo assim vencerei. Maldição desativou o seu território. Menos um, não menos um. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Vou te mostrar como é que um cara talentoso faz. Por 0.2 segundos, viaja demais. Mas eu quero saber. Me fala quem é o feiticeiro mais só da rima unitária.